Bom, se você não sabe, Cristiano Ronaldo 97 com 4 Playstyle Plus chegou no UFC 24. Minha missão é a sua, caçar o homem. Então vamos junto para mais um draft aqui, ó. Vamos botar já o Ronaldinho Gaúcho e já vou pro ataque à posição do Cristiano Ronaldo. Olha, veio o Vini Júnior, manos. Não vou pegar o Vini Júnior não, porque, mano, eu sempre tento o TOTS do Vini Júnior, não consegui até hoje, cartinha difícil pra caramba de conseguir. Então deixa ele de fora, vai que aparece, né? Vamos botar essa 93 aí, que parece ser uma boa jogadora. Já a parça dela, botar o Fernando Morientes. Já deixa o likezinho pelo CR7 e se inscreva no canal. Bora! Olha, Rui Costa da Euro, show. Tá, já temos duas cartinhas boas. Três, vai tirando o nosso Fernando Morientes, o resto tá bem legal. Agora também já aquela queda maravilhosa que a Donnie adora fazer, né? Osório! Não é das melhores, mas tá tudo certo. Sendo 93 pra cima já tá valendo, tá ligado? E já na direita, essa é braba, ela é diferente. Caroline, você tem meu respeito, cartinha absurda. Vamos pra zaga então. Otamendi, primeiro representante da zaga. O segundo zagueiro aqui, Jimenez, com 4 Playstyle Plus, então ok. Bom pra caramba, na real, né? Com um ritmo bem legal, disputa aérea, interceptação, show. Cercar é barreira, na verdade. E olha, Gavardiol, Stones, rapaz, então toma. Trio de zaga, bom? Não, ainda tem que tirar um cara melhor que o Otamendi, mas promissor. E no gol a gente vai com Casillas aqui mesmo, não tem jeito. A gente quer um homem só, Cristiano Ronaldo. A Cristiano Ronaldo, Tots tem que vir. Dudek. Olha, esse Zambrota eu acho que eu não testei ainda, mas não vai ser hoje não, tá? Eu não tenho a posição dele, poderia jogar no lugar da Caroline, mas a Caroline é mais jogadora. Então a gente vai pegar o Van Dijk 96, moleque. Aí a gente tem um trio de zaga nervoso. Que isso, hein? Deixa o Van Dijk mais aqui pelo meio, Stones aqui pela esquerda. Cara, que é isso? Que time, mano? Que zaga. Bom, precisamos de meio campo central, tá? Precisamos qualificar. Nossa, não para de vir zaga. Olha o Roberto Carlos, mano. Nesta, o Vasquez, ele joga na zaga na lateral esquerda. Bom, olhando aqui, eu não vou usar ninguém, né? O Roberto Carlos não vou usar, não vou usar o Nesta, então vou pegar o melhor deles. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, se alguém fizesse meio campo central, pior que o Stones faz a volância, né? A gente não tem volante nessa tática. Numa dessa, a gente pode até tentar usar ele por ali, se não aparecer nenhum meio campo central decente, que não foi o caso agora. Cristiano Ronaldo, cadê você? Por favor, apareça. Abdi Pelé. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui nesse Rui Costa. Deve fazer o meio campo central. Como é que ele não faz, mano? Rui Costa é mó cara de jogador que faz meio campo central. Já veio o Messi, veio o Vini Júnior de novo. Vini Júnior, Messi. Ah, vou de Messi. Vai, traz o Cristiano Ronaldo, please. Ferguson. Ferguson, a gente bota ele aqui no meio, na meiuca central. É uma cartinha sem grife, mas uma cartinha boa, vai. O irmão do Bellingham, o Joby Bellingham. Acho que é isso, né, o nome dele. Joby Bellingham. Também interessante, acho que até melhor que o Ferguson, apesar de ter menos entrosamento. Não, na verdade não, ó. Ele só ganha no ritmo, ele perde... Não, na verdade ele ganha em tudo. Ele só perde no físico e no ritmo. Então é isso. Ai, ai, ai. Mais um jogador que a gente não pode usar porque não... Ô, volante zagueiro. Mano, essas posições estão matando a gente nesse draft aqui, cara. Ó, sem Cristiano Ronaldo, sem felicidade, tá? Só digo isso pra vocês. Ai, nossa senhora, não testei esse Henry ainda. Da Euro, não. E veio o Tevez também. Bom, vamos de Henry, 96. Caraca, moleque, Henry 96. Poxa. Mano, já pensou, aparece o Cristiano Ronaldo agora? Aí acabou tudo. Ah, não, já não veio. Dá pra ver. Quando vem a cartinha do Cristiano Ronaldo, ela tem um contorno diferente na carta que dá pra ver antes dela aparecer já. É tipo essa do Stones, ó. Tem aquele negocinho ali ao redor da cartinha que dá pra ver antes dela aparecer. Ó, o time não ficou ruim, tá? Ficou muito bom. Mas eu vou montar outro porque eu tô em busca do homem. Só por causa disso mesmo, só por causa disso. Vamos para mais uma tentativa. Já começamos aqui com o Rivaldo? Não, não vou escolher esse Rivaldo porque tem a possibilidade de conseguir o Rivaldo 98. Eu vou queimar o Bruno Fernandes, será? Bruno Fernandes tem outras cartas melhores? Iñaki Williams? Vamos queimar ele então. Agora eu vou de meio campo ofensivo. Uma surpresa aqui? Não, Doninho, não, pelo amor de Deus. Não mata esse time. Eu não quero fazer que esse time de arrasta pra baixo, pra cima, sei lá, pra onde você quiser. Cristiano Ronaldo, é um bom indício? É um bom indício, mas não é esse que a gente quer, tá? Então vou pegar o Van Nistelrooy, tá? Deixa o Van Nistelrooy aqui e vamos pro outro atacante agora. Agora. Fernandes já fez sua história aqui no canal, então deixa ele aqui. Beleza, sem o Cristiano Ronaldo por enquanto no ataque. Seguimos em busca de um time legal. E a Donnie não quer ajudar com a gente, o que é péssimo. Adams, 96, cartinha absurda. E agora, Tchouameni. Ia ver até o Bedorf, mas aí, mano, Tchouameni, né, mano? Com 4 Playstyle Plus, meu Deus. Na zaga, o primeiro zagueiro, Maldini, 94, excelente. Mais um zagueiro. Ferdinand, tem cartas melhores atualmente, mas assim, é uma zaga boa por enquanto.
Aí, ó. É um trio de Icon interessante, cara. E agora no gol. O goleiro não foi tão bom assim. Tem algumas peças interessantes, tem algo pra melhorar ainda. Quer dizer, bastante coisa pra melhorar. Ó, Donnarumma já vai ajudar aqui um pouquinho. A verdade é que a zaga tá pronta. Mas claro, se aparecer gente... Oh, isso que eu ia falar. Se aparecer gente melhor, a gente bota no time. Tudo bem que eu posso botar o Machado na meio que esquerda. Não posso não, ele não joga lá. O Suazo, ele joga. De meio campo central, que isso? Nem tem meio campo central. É, vai ter que ser o Danso. Danso, aqui. Cartinha com físico 99. Mano, ele vai pegar uma vaga, por incrível que pareça. O Dizali aqui, não tem jeito, tá? Ele é o mais rápido, eu acho. Que isso? Que monstro, né? 95. Davis! Arnold! Nossa, as cartinhas que eu nunca tirei, mano. Nem o Davis, nem o Arnold. Acho que o Davis eu cheguei a tirar. Não, acho que não, né? Davis da Copa América. Caramba, ainda veio a caixa Oi 97, maluco. E ainda o Di Marco, mano. Ele joga de meio campo central, lateral direito e ala. Não joga de meio campo direito. O Davis joga de meio campo esquerdo, então ele vai me ajudar muito. E olha esse Davis aqui, gente. Ritmo 99, ainda tem aqui o Edvento. Só tem 3 Playstyle Plus, né? Poderia ter dado 4, né, Doninha? Mas aí ele já entra aqui, ó. Toma! Meu Deus do céu. E agora, Lo Celso, 90, nossa senhora, cavadinha, chute colocado, passe direto, passe guiado, o homem é um brabo, hein, e joga no ataque também essa cartinha dele, mas não tem tanto ritmo assim, né, é mais pra meio campo ofensivo mesmo, aí ó, toma, olha, as cartinhas da Copa América estão aparecendo legal aqui, mais um brabo, Kostić. Kostić joga de ponta esquerda, não tem, né, não tem ponta esquerda aqui, o que a gente pode fazer? A gente precisa de um meio campo direito, então a gente vai pegar Ginola. Ginola faz o ataque meio campo ofensivo. Vou pegar o Becker, né? Pra gente melhorar lá nosso meio campo direito. A gente fecha o meio campo direito. Ó, o time tá bom, hein? Apareceu o Cristiano Ronaldo agora e fechou. Di Maria, Cruyff, Del Piero. Meu Deus do céu. Cara, e agora, manos? O Del Piero é brabo, o Cruyff é brabo. Será que eu tento pegar por conta da classificação mais alta? É, eu vou fazer isso, tá? Mano, eu gosto dos dois ali, não tem jeito, tá? Já testei o Cruyff bastante, o Del Piero também. Eu peguei mais pela classificação mesmo. Podolski, Kimi... É, vai ser o Podolski aqui, né? Cara, o que a gente precisava? Só do Cristiano Ronaldo mesmo. Só do Cristiano Ronaldo aí. Pô, eu vou embora felizão, Donier. Para. Não estraga. Não estraga. Mais 3. Sousa. Vai ser ele, a gente nem vai usar. Vai agora. Tá vindo bastante cartinha da hora. Mano, Kostić de novo, velho. Tá bom, Kostić. Agora, por favor. Vai, manda. Não mandou. Ah, vem pra cá. Ficou bom. Dava pra melhorar? Faltou o Cristiano Ronaldo. Mas a gente tem ataque brabo, a gente tem... Mano, muita coisa. Cartinhas que eu não testei ainda, como, por exemplo, esse Davis e esse Lo Celso. Eu tenho certeza que o Lo Celso eu não consegui ainda. Mano, vamos lá. Vamos pro jogo, não tem como. E ainda o máximo de entrosamento a gente conseguiu, ó. Então tá show. Eu vi o time dele. Rubem Dias, é o Messi 97, Puskas, João Neves é bom, Kostić. Time interessante também, né? Acho que o Rubem Dias é o destaque. Espero que hoje, agora, nesse jogo aqui, Doninho não passe a perna em mim. Porque quem assistiu o vídeo do draft passado tá ligado que eu tô falando. Ah, vamos tomar de cara? Pô. Gol de cabeça pro Messi. Dói. Ainda usando a camisa do Real Madrid. Não tá nada certo esse vídeo. Desce pro ataque, tá invadindo o terço final, ganhando o campo. Foi jogado o Davis. Ah, eu tô com azar que não tá escrito, mano. Que é isso? Mano, a gente tá roubando todas as bolas aqui. Ligado, cortou o passe. Segue com a bola. Davis de novo. Mandou pra trás, vem perigo. Desarme no ataque, atenção. Cruyff. Que isso? Jogada toda errada, velho. O bola no Cruyff. Perdeu fácil o Cruyff agora a bola. Recebe Lo Celso. Davis. De novo a gente tá chegando. Tem que fazer esse gol, mano. Tem que fazer esse gol. Adams. Hernandes enfiou. Que bola. Ah, pênalti. Eu dei o drible e foi na perna do Cruyff. Olha lá, Cruyff. Vai sair. Toma. Empatamos. A gente já tava martelando ali. Tava merecendo. Martelando. Agora foi. Bola. Cruyff. Olha o Cruyff. Gol. Estou mal. Estou no meio, goleiro. Não aceitou. Vai dizer que é Mary Earps. Só pode ter aceitado assim. Goleira bugada, só que bugada pra ruim, tá ligado? Mas o Cruyff foi bem, né? Competente. Só chutou mal, chutou em cima e o goleiro aceitou.
Jorge Sanchez. Nossa, o Davis tá jogando muita bola. Recupera, dividida precisa. Cruzamento pra trás. Gol. Toma. Toma. Ah, vai correr? Calma lá, calma lá. Só começamos o trabalho. Correu. Começou bem, fazendo gol impossível com o Messi, com a camiseta do Real Madrid. Agora, correu. Ó, os caras tá com um time massa também, hein? Jorge Campos no gol. Varela tá escalado. Boa bola. Com Fred no meio. E deu opa, Piero, opa. Falta. Não deu nem um amarelinho. Olha o chute. Ai, ficou mal. Tem rebote. Não deu. Trava, bloqueia, tem perigo. Kroos. Adams. Atenção. Golaço. Que isso. Na força do ódio. 1-0. Del Piero. Del Piero ganhou na frente bem. Ai. Cara pra empatar. Tudo igual. Lance seguinte, cara. Golzinho de FIFA. Lo Celso. Lo Celso. Ai, pegou, velho. Ah, vamos ver o Hernandes aqui, hein. Escanteio batido. Kroos. Tchouameni. Boa tabela, o zagueiro. Pegou de novo. Bateu, vem o escanteio na área. Olha isso. O goleiro dele saiu. Marcação alta, pressão na saída de bola. Recebe Lo Celso. Oxi, que foi isso, mano? Colocar da marca fatal. É pra passar à frente. O goleiro dele tá pegando muito. Mas agora não vai pegar, não. 2-1. 2-1 e foi muito pênalti, hein? Foi muito pênalti. Vai descendo pro ataque. Cara, vou tomar. Agora eu fiz o pênalti, você expulsa ainda. Ah, eu fiquei pistola e falei, tomar outro gol no lance seguinte do gol que eu fiz. E aí eu vou lá, faço pênalti e você expulso, provavelmente. Nossa, o juiz me ajudou muito agora. Cara, que raiva, velho. Partiu pra bola, pode empatar. Errou! Bateu pra isolou. Muito obrigado. Ó o Hernandes. Esse Campos aí tá catando tudo, hein? Sir David Beckham. Jogadaço do Beckham agora, hein? Na ponta, Kroos tem espaço pra partir. Não deu ataque, eles perderam a bola. Boa. Partiu sem marcação. Ô louco, velho. O que é isso? A torcida tá cobrando o árbitro, Vilani. A decisão de não dar o pé. Ó o Cruyff. Ah, velho. Davis. Cruyff. Finalmente. Pega lá, meu goleiro. Vai lá agora pegar essa. Rapaz, o Campos está em todos os lados possíveis. Agora não teve jeito. Ah, é não tomar gol na saída de bola. É só isso, gente. Johan Cruyff. Boa. Conseguimos roubar uma bola. Estamos quase no intervalo. Grande vitória parcial em casa para festa. Olha o Davis passando um foguete aqui, esses mano. Dois gols de vantagem no placar em menos de 40. Nossa, que milagre, velho. Rebote, Lacaio. Tava merecendo. Boa bola. Boa chance pro gol. Ai! Que isso, amigo. Essa aí é para ir embora de mansinho, tá ligado? Pegar tuas coisinhas, desliga o videogame, vai embora. Olha, olha lá o Beckham, nossa senhora, mano. É, ele vazou. Bom, o que podemos falar é que Lo Celso é brabíssimo. O Davis é brabíssimo. Cartinhas raras que eu não tinha conseguido até então, né? Hernandes já tinha testado, é brabíssimo. Cruyff nem se fala. A gente conseguiu um time brabo. Montamos dois drafts em busca do CR7. Ele não veio ainda. Ele não veio ainda, mas calma lá. E eu não me esqueci ainda do Ronaldo Fenômeno 98, tá? Uma hora esses caras vão aparecer aqui, tá? Então já deixa o like e se inscreva no canal.